vídeo pra vocês muito bacana, que é uma resenha. Aliás, um tutorial bem fofo dos batons da Dynos e da Vult e alguns da MAC que eu tenho. Mas acho que eu vou fazer só os batons líquidos. E, gente, eu tenho vários batons, uns estão até fechados, ó. E eu tô completamente apaixonada por esses batons líquidos. Olha! Meus bebezinhos, ó. Tô apaixonada. Opa! Por eles. Então, quem quiser conferir a minha resenha, fica aí e vem comigo. E, ah! Não esquece, quem gostou, ó, dá um like aí que ajuda a compartilhar com todo mundo, galera. Ou com o cabelo caindo. Dá um like aí que ajuda o canal, né? Que é bem bacana. Não se esqueça de escrever aí, tá? E todas as informações vai estar aí, ó, no box aí embaixo, tá? Então não deixa de conferir, galera. E quem gostou, não esqueça de dar um like e me siga também em todas as redes sociais, tá bom? Patrícia? Get love. Lembrando, meus amores, que com esses batons mates, que eles dão uma ressecadinha, às vezes pode dar uma craquelada, é bom você sempre hidratar a boca. Ou com um hidratante labial, ou pode ser com uma basezinha, um corretivo mais úmido, tá vendo? Aí, ó. Você vai hidratando seus lábios. Tá bom? Não se esqueça dessa dica, hein, gente? É isso aí, então bora continuar, hein?
Agora sim, hein? E aí, vocês gostaram do tutorial de batons? Hã? Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. E não se esqueça de dar um likezinho aí embaixo que ajuda a divulgar o canal. E se inscreva também, gente. E compartilhe com todo mundo que vocês gostem, tá bom? Um grande beijo. Ó. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau, meus amores.